Bora, bora! É isso aí, meus amigos, né? Dormimos ali e agora vamos saindo aqui de viagem. Bom dia, bom dia! Fala bom dia, Marrento! E pra Cuiabá, que nem eu falei pra vocês. Marrentão já recuperado, descansado e pronto pra enfrentar aqui a quilometragem. Chegar lá em Cuiabá e encher o caixote de novo. Bora, bora! Chegando aqui em Porto Velho, já estamos, né? Depois nós vamos seguir viagem, abastecer, né, Pré? O Apolo? Abastecer o Apolo e seguir viagem, tá? Que o destino é Cuiabá. E hoje é terça-feira. Terça-feira. Equipe descansada, animada e focada. Né, Mariana? Tá aí, ó. E vocês estão vendo que tá sem sol, né? Tava um sol danado ali atrás, agora tá sem sol. Mas tá sem sol. Ó. Cobriu. Cobriu. É isso aí. Marrento ainda não acionou ainda lá o menino da carga, portanto, não sabemos de nada ainda. Tá? Milagre, né? O Marrento não ter acionado ninguém. Quer dizer que esse Marrento, né? Tá na boa, né, mãe? Tá na boa. Tá aí. E aqui, ó, tem esse símbolo aqui, ó, desse rapazinho aqui tirando a pedra dele mesmo. Tá? Faz tempo que ele tá tentando tirar. Olha lá, ó. Aí. Opa! É isso aí. Ali a polícia rodoviária. E estamos seguindo. Aqui na BR. Deixa eu falar BR pros amigos, mãe. BR-364, quilômetro 699. E a equipe segue. Focada e animada. Bora, bora. É isso aí. Bora lá, né? Abastecer, encher o tancão aqui do Apolo pra gente seguir viagem lá pra Cuiabá, atrás da segunda casa. E, se Deus quiser, né? Dá tempo aí de pôr aquela pecinha lá no Apolo. Tá vendo aquela pecinha? Levar o Apolo pra arrumar as molas, dar um banho nele. Se Deus quiser, vai dar tempo de fazer tudo isso. É isso aí. E por cá, né? Graças a Deus. Tudo dentro dos parâmetros. É isso aí. E se inscreva no canal, curte, compartilhe, deixa aquele like e bora, bora! Nosso amigo Ataíde veio aqui ver nós. Nosso amigo Ataíde! Prazer conhecer a senhora. Prazer, tudo jóia? Graças a Deus, você é minha esposa. Tá aí, ó, famílias inteiras aí, ó. Tudo jóia? Qual que é seu nome? Adriana. Adriana, ó. Minha mãe ia vir só cair. Vocês me avisaram antes, né? Me avisaram. Adriana e o Ataíde. Eu saí de lá ontem. Já Porto Velho. Porto Velho, Rondônia. Nasceu e criou aqui? Não, Pirapozinho. São Paulo, pé. É, interior de São Paulo. Pirapozinho. E ali, senhor, vai... É, Presidente Prudente, só vira à direita, indo para Paraná. Sei. A próxima é Pirapozinho. Ah, eu acho que nós já passamos. Para Maringá, indo para Maringá. Tá aqui, gente, ó. Já passou uma vez lá. A Taíde veio fazer. Veio fazer a América, aqui em Porto Velho. É. Deu certo, você, Taíde? Chegamos aqui em 85. E deu certo? Graças a Deus, encontrei meu amor. Olha, não. Essa é rodoninha. Rolinho de Moura. Então deu certo. Rolinho de Moura. Aí, ó. Então deu certo, né, Pedro? Pronto. Bacana, joia. Isso aí, Danada. Olha lá, o pessoal veio ver a gente. A Adriana e a Ataíde. Legal. Marrento, temos amigos agora que nós conhecemos aqui em Porto Velho, Marrento. Que bacana. Dá pra passar mais uma temporada aqui. Gente, demais. Top, top. Olha o que eu ganhei. Olha o que eu ganhei, tá? O pão nosso para 365 dias. O ano inteiro. Pro ano inteiro. Tá, tem mensagem aqui pro ano inteiro. Escritor Edir Macedo. Vou ler, sim. É isso aí. Bacana, joia. Amei. Tá? Eles entrou em contato, que nem eu falei pra vocês, meus amigos. Eles entrou em contato com a gente. A gente marcou com eles e a gente ficou aqui esperando eles aqui no posto, tá? E assim, quem quiser ver a equipe aqui, e a gente também quer ver, a gente ama conhecer os amigos, bora lá. Muito top. Top mesmo. Casalzinho, 100%, né, Marrento? Tá ali. E o Marrento ali focado, gente. E agora a gente vai seguir viagem. É isso aí. Vamos pra Cuiabá. Bora, bora. Quem será que tá vindo ali nos estados de Porto Velho, aqui, Porto Velho, Rondônia? Estamos aqui em Candeias de Jamari. Passando aqui uma bicicleteira. Quem será que começa ali aquele caminhão branco ali?
Marrim. Lá vem o Marrim. Dá-lhe Marrim. Boa viagem, amigo. A equipe aqui vai ativar o pernoite, acredito que em Eric Nemes. É, Marreto? Marreto tá vindo sossegar, de chamamento. Tudo indica que sim. Tá? Só fazendo a merda aqui, né, Marreto? Tá bom. Por aqui tá tudo verdinho, tá? Vocês estão vendo, né? Muita chuva pra cá também. Lugar aqui que vende peixe, viu, Maria? Hã? Muitos lugares mesmo que vende peixe. Ali já tem o rio. É rio, né? Não é, é represa. É o rio do peixe aqui, não é presa? Ou não? É represa. Tá aqui, ó. Vamos subindo. Aí, ó. Essa porta está acelerada. Olha aí, que coisa linda que é essa água. Ai, desde quando enche? Tá demorando mais para encher, né, filho? Olha que lindo. O asfalto aqui tá até bom, ó. Quando tá bom o marreto não fala. É, o marreto é assim. Quando tá ruim ele fala. Quando tá bom, ele não fala. Se ele não tá falando nada é porque tá bom. Tem obrigação, porque tá bom, né? Obrigação é o que é marreto? Obrigação vai tá bom, né? Olha lá, obrigação tá bom. Tá? Então fica a dica aí. Aí, ó. É desse jeito. Açaí a 250 metros, rancho do queijo. Qualquer dia eu falo aqui no rancho do queijo, Breno. O que você acha? Paiol do queijo. Paiol do queijo, aí ó. Deve ser bom esses queijos. Eu sei. E o anjo passou, o Apolo que passou a voar. E o Apolo segue aqui no batidão dele. Bora, bora. Já estamos aqui, ó. Rio do Peixe. Tá? Isso aqui pertence a Itapuã do Oeste. As casinhas flutuantes. Olha aí. Já mostrei, né? Mas os amigos que estão tá chegando aí agora, ó. Estão mostrando aqui. Hoje não, filho. Olha esse peixão bonito. É um lugar bacana, viu? Pra parar, pra comprar peixe. Pra conhecer os lugares. Ó. Olha aí. E este água tudo ali, viu? Por isso que as casinhas assim altas, ó. Então o pessoal para aqui. E faz tempo que esse pessoal para aqui, viu? Porque esse aqui é antigo. Quem é da rodagem aí sabe. Aí, ó. Faz bacalhau, né? É bacalhau. Bacalhau doce. De água doce. Aí. De água doce. É isso aí. É muito interessante. Rapaz, eu não sei. É propício. Só que o pessoal que já mora aqui está acostumado. Entendeu? Não afeta. Ou acostumado, ou cai, está repelente. É. Mas não, acostuma. Você tava se irritando lá com aqueles peixinhos, com os maruinhos. Eu arrumei meu repelente. Pois é. Eu nem tchum pra eles. Tá? Porque eu sou raiz. É porque eu sou raiz, mãe. Ai, meu Deus. É isso aí. Ela tá fazendo a boneca dela por aqui a todos. E seguimos. BR-364, quilômetro 577.
Bora, Bruno. Passamos ali em Itapuã, né? Deixamos ali a BR, então a gente não tem jeito, né, Pedro? Os buracos. Não, lá. Lá não muda, não. Lá não muda, não. Mas é daquele jeito. Aqui tá mais ou menos. A lavoura aqui, olha. Olha o tanto. Soja, né, Pedro? Soja. Olha só. Chega a perder de vista. Tanto de soja que tem. Hora dessas, os bichinhos começam a cantar, os bichinhos da noite, anunciando que a noite está chegando. Uma rentinha aqui sob comando, a pizza de R$39, uma pizza pequena, pode-se dizer, 6 pedaços, Pri? 6 pedaços. 6 pedaços, quanto você pagou? 39. Calabresa? Só calabresa. Aí, R$39, aqui em Ariquemes, tá? Então, pelo menos vou esperar uma renta comer aqui pra vir pra lá, pelo menos. É boa, pelo menos. Não é ruim não, a única coisa que eu não gosto de borda recheada. Não gosta de borda recheada, Pri? Não gosto de catupiry de jeito nenhum. É isso aqui, ó, como a gente fala. Tá? Mas bora lá, pra duas pessoas dá. Mas, você achou caro, Pri? Caro. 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 Bora lá comer. E tem a coquinha ali ainda, ó. A coquinha, pega a coquinha pra me mostrar pros amigos, né? Fala, ó, paguei R$6 na coca. É isso aí. Bora lá, 600. 600 ml. Bora lá se alimentar. Bom dia, agora bom dia, Marreto! E o dia começa, tá? Agora vem Maria Ariquemes e estamos seguindo viagem. Destino. Cuiabá. Marreto focado, animado, eu também. Graças a Deus. A viagem foi um sucesso, né, Marreto? Normal. Aí.
Mas vamos confiar. Vamos confiar. Né? É isso aí. Bora. Passando aqui no Jaru. A gente gosta de passar aqui no Jaru. Aqui no Jaru tem um supermercado, Gonçalves, né, Maeto? Eu já falei dele. É bom? Não, não. Não é ruim não, né? Marrenta, aproveitando que estamos passando aqui no Jaru, devagarzinho, na lenta, no sossego. Olha que coisa linda. Falar para os amigos, quando o pessoal, uma coisa que eu quero esclarecer, quando o pessoal pede para o Marrento, Marrento, dá para você chegar a tal hora? Seu Sebastião, dá para você chegar a tal hora? Eu quero deixar aqui para os amigos que o Marrento, ele não acelera mais o carro. Ele não corre muito com o carro, né, Preto? Não, eu aproveito mais o tempo, levanto mais cedo. Para um pouquinho mais tarde. Em vez de parar para 2 horas para fazer almoço, 1 hora, talvez pegue uma marmita. É assim que funciona. É assim que funciona. Então, o gasto, que nem teve um amigo que falou, gasta-se mais quando vai assim. Não gasta. Tá? O meu jeito de andar é o mesmo aí. É nessa toada. E outra coisa. Eu não garanti que eu ia chegar. Mas, não, eu vou chegar. Eu não falei para ele. Vou chegar. Falei, vou ver se dá. Foi isso que aconteceu, né? E outra coisa que eu falo pra vocês. Ele também não forçou, ele só perguntou se tava, que daí ele conseguia descartar. Ele já tinha vendido aquela mercadoria. Na verdade, Marrenta, aquela mercadoria, ele falou pra mim que já tinha sido faturado há mais de um mês. Pois é. E ele já tinha vendido aquela mercadoria. É, ele não forçou também, né? Perguntou se tava. É. Entendeu? Aí depois chegou lá, deu aquele problema, mas não foi culpa do rapaz que falou, dá pra você chegar? Pois, aí geralmente você faz, claro, pra ajudar. Quando ela é indicada, eu falei, não, vamos ver se dá para chegar, tem para chegar. Mas eu penso também de mim, porque se eu conseguisse descarregar na sexta-feira, eu tava muito dentro da cultura hoje. Gente, dentro da cultura, não que ele não tava na cultura, dentro da cultura no local onde ele estaria para carregar. Já tava lá, pronto, né? Já tava quase carregando, se não tivesse então, carregado. Já tinha carregado. Unisse o útil ao agradável, né, mãe? É disso aí. Mas quanto ao gasto, não aumenta gasto, não. Não aumenta gasto. Outra coisa, que nem a gente vê o pessoal correndo, eles levantam tarde, tá atrasado, e chega o pau e pá, e passa nos quebra-mola, e passa sinal vermelho. Não. Não e não, gente. Não faça isso. Tá? A estratégia aqui usada aqui pela equipe é essa aqui. Levantar mais cedo, a gente não vai pra caixa, a gente pega a marmita. Vocês viram que a gente pegou bastante marmita, né? Vocês viram que a gente tomou porra de comer marmita? É. Pois é. Sem contrariadinho, né, mãe? Nós prefere a caixa. Mas, tá? Marrento é levantar cedo. Eu não gosto de levantar cedo. Pronto, falei. Mas levantou um pouco mais cedo. Eu acho que foi 2 dias só. Mas pra mim parece que foi todo dia, Marrento. Não, acho que foi só 2 dias. E o reconhecimento do rapaz, não foi a quantia do dinheiro do rapaz, mas o reconhecimento. Ele pagou a janta lá. Né? Ele pagou a janta, que não foi que estava lá depois, não pagou a janta. Não é, Marrento? É o reconhecimento. Daí eu não fui jantar, porque daí nós temos que ficar na Ah, deu pra nós comer a pizza, né, Pedro? Deu pra comer a pizza. Aí. Tá? Então é isso. O Marrento, ele dá muita importância no cliente, tá? Porque ele precisa de trabalhar. Então a gente tem que ter essas parcerias. Não adianta a gente falar, o caminhão é meu, né? Eu vou chegar, porque não é pra chegar. Tem gente que faz assim na marra, né, Marrento? Já vi, viu? Mas a gente faz de tudo pra viver na paz. O que você tá... Olha aqui, o Marrento. Eita, Marrenta, aqui tem mesmo, hein? Verdade. Demais. Presente, mano, isso aí eu não sei se você já fala de marcar um presente. Não. Mas Marrenta, agora você não tá precisando mais de ferramenta. Ah, mas é bom você, né? Tá aí, passando aqui em Jaru, viu? Jaru, cidade tem de tudo, de tudo. Inclusive passando buraco. Né? Tem buraco também na BR. Buraco, tem coisa ali, olha. Olha aí. Afundado no asfalto. Afundado. Isso aí. Marrento, mas tem bastante loja de ferramenta mesmo, hein? Pois é, ué. Hã? Aqui é o foco, sabia? Rapaz. Se tiver meio forgada, vai parar aqui pra dar uma. É top, viu? Eu gosto também, viu? Olha, tá aí, gente. Olha a bunda dos parafusos. Olha lá. É, vai todo comprar parafuso, tem uma loja de som ali. Bacana mesmo. Tem de tudo também aqui, viu, Preto? É. A FEMASA aqui também é grande, viu? Lá, ó. Pressa
aí, ó. Tá vendo? Aqui não é lugar de ultrapassar. Esse tipo de coisa. É isso aí que eu falo, assim, da educação. Será que ele vai chegar ali e vai passar o outro? Não sei. Ou ele fez um trem tão errado desse aqui só pra passar ele? Aí, ó. O marreto fala não que ele. Não entra na minha cabeça. Ele é perseguido. Todo mundo só quer saber de passar ele. Não sei. Olha aqui que lindo aqui tem. Esse aqui tá trucado. Teto alto. E vamos seguindo aqui a viagem. Bora.